Olá, bom dia. Trabalhadores recebem hoje mais um lote do auxílio emergencial. Até agora, mais de 70 bilhões de reais foram pagos em benefícios aos brasileiros. Governo faz um pente fino em contratos e recursos liberados, que chegam a 5,8% do PIB. Em meio à pandemia, setores de infraestrutura e agricultura continuam em pleno funcionamento. E veja também, terminam hoje as inscrições para o Enem. Hoje é quarta-feira, 27 de maio. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Quase 2 milhões de beneficiários do Bolsa Família, com o número do NIS final 8, recebem nesta quarta-feira a segunda parcela do auxílio emergencial. E outras 700 mil pessoas que fazem aniversário em outubro recebem a primeira parcela do benefício. Até agora, a Caixa Econômica pagou a primeira parcela do auxílio a mais de 56 milhões de brasileiros. 19 milhões são participantes do Bolsa Família. 10 milhões estavam no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. E quase 27 milhões de pessoas participaram pela primeira vez de um programa de transferência de renda do Governo Federal. A segunda parcela do auxílio de R$ 600 já foi paga a mais de 44 milhões de pessoas. Somando primeira e segunda parcelas, já foram mais de 70 bilhões de reais em pagamentos. E com a criação das contas digitais para o depósito do auxílio, a Caixa registrou recorde de movimentações online, o que tem resultado na diminuição das filas nos bancos. Cada pagamento deste significa uma pessoa a menos precisando ir na agência. Então, nós estamos evoluindo dia após dia para um pagamento mais seguro, mais ágil. E o auxílio emergencial também chega às populações mais isoladas, como os ribeirinhos na região amazônica. Com embarcações como essa que você vê agora aqui na tela, a Caixa Econômica transporta agências itinerantes, são as chamadas agências barco. Até sexta-feira, essas embarcações vão passar pelos municípios de Careiro da Várzea e Manacari, no Amazonas, e Soure e Salvaterra, no Pará. E os investimentos em medidas de combate aos efeitos do coronavírus já chegam a 5,8% do produto interno bruto. E um pente fino vem sendo feito sobre contratos e recursos liberados. Já são mais de 417 bilhões de reais em investimentos no enfrentamento ao coronavírus em todas as áreas. E para garantir que os recursos destinados cheguem de fato a quem precisa, o trabalho da Controladoria Geral da União tem sido fundamental. Fiscalizamos 13 processos que somam 6 bilhões de reais. Todos esses contratos tiveram diversas identificações de irregularidades previamente à contratação, como empresas sem capacidade técnica nem operacional, propostas de empresas com indicativos de fraude que permitiram que a gente mitigasse casos futuros de fraude e evitasse casos de corrupção no governo. E o pagamento do auxílio emergencial também tem sido alvo de um pente fino do governo. Nós estamos fazendo várias trilhas de verificação, verificando, por exemplo, sócios de empresas que possuem empregados cadastrados estão recebendo auxílio, são 74 mil pessoas nessa situação, proprietários de veículos acima de 60 mil reais e que recebem um benefício de 600 reais, doadores de campanha nas últimas campanhas que doaram mais de 10 mil reais como pessoa física e estão recebendo, só nessa situação temos 86 mil pessoas. Proprietários de embarcações, pessoas com domicílio fiscal no exterior e que estão cadastradas para receber o benefício. Em conjunto com o Ministério da Cidadania, a gente vem cortando esses benefícios para evitar aí a saída de recursos.
E agora um recado para os estudantes. As inscrições para o Enem terminam hoje. Vamos falar com Márcia Fernandes, ela traz as informações para a gente. Márcia, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio terminam hoje às 11h59 da noite. O prazo para pedir algum tipo de atendimento especializado também termina hoje. E quem não pagou o boleto da taxa de inscrição tem que fazer esse pagamento até amanhã. O dia da prova ainda não foi definido. No final de junho, o governo federal vai fazer uma enquete na internet para os estudantes apontarem qual a data que eles julgam melhor para essa prova. Outras informações sobre o Enem no site do INEP e também no site do Enem, Renata. Márcia, falando em prazo, o presidente tem até hoje para sancionar aí o projeto de ajuda aos estados e municípios, né, no valor de 60 bilhões. Exatamente, Renata. A expectativa aqui no Palácio Planalto é que essa sanção seja feita hoje. Na semana passada, o presidente se reuniu com ministros, governadores dos estados e também o presidente da Câmara e do Senado e discutiu esse projeto. Ele adiantou que vai sim sancionar essa ajuda econômica, mas que deve vetar o artigo que prevê um reajuste do salário dos servidores públicos nos próximos 2 anos. Então, segundo a ideia dele, até o final do ano que vem não teria reajuste exatamente para ajudar nas contas públicas no equilíbrio dessas contas. A expectativa aqui no Planalto é que esse projeto seja sancionado ainda hoje e ele destina 60 bilhões de reais para estados e municípios nesse momento de combate ao coronavírus. Tá certo, Márcia. Obrigada pelas suas informações. A gente vai acompanhando aí esse assunto. E mesmo durante a pandemia do novo coronavírus, 2 setores importantes para o país continuam em pleno funcionamento: a agricultura e a infraestrutura. O Brasil continua atraindo investimento estrangeiro, mesmo durante a pandemia. Um exemplo é a renovação do contrato de concessão da ferrovia Malha Paulista, que vai garantir 6 bilhões de reais em investimentos, além de gerar 10 mil empregos. Temos conversado com o empresariado, temos conversado com os investidores e a gente percebe realmente o interesse em manter o investimento no Brasil, pela dimensão, pelo mercado consumidor, pela qualidade dos ativos, pela sofisticação da estruturação dos projetos. Segundo o ministro Tarcísio, a pandemia não parou o setor logístico do país. Todos os modais estão recebendo apoio do governo para se manter saudáveis nesse período, principalmente o setor aéreo. Eles estão confiando, então, na tomada de dinheiro, na linha de capital disponível pelo BNDES. Eles estão já trabalhando para cumprir os requisitos para pegar essa linha de crédito e essa linha vai ser importante para as demais companhias. Já na agricultura, protocolos foram criados para os frigoríficos de aves e suínos, possíveis locais de transmissão do vírus. Para reforçar a segurança sanitária, os funcionários dos estabelecimentos serão vacinados a partir de junho contra a gripe. Nós tivemos, num primeiro momento, 5 frigoríficos fechados. Muitos desses já foram reabertos, outros foram fechados para adequação, mas eles estão funcionando satisfatoriamente. Hoje, por Covid, nós temos apenas 2 frigoríficos fechados, um em Pernambuco e um em Santa Catarina, que deve abrir até o final dessa semana. Portanto, fazendo com que a produção de proteína animal no Brasil esteja funcionando perfeitamente. E o governo apresentou medidas de combate ao coronavírus em todo o país, entre elas a contratação de profissionais de saúde. Segundo o Ministério da Saúde, serão contratados temporariamente cerca de 5.100 profissionais de saúde para ajudar no combate à doença em todo o Brasil. São médicos, enfermeiros e fisioterapeutas. Outra preocupação do governo é a baixa taxa de imunização contra a gripe. Segundo o Ministério, apenas 62% do público-alvo foi vacinado. Tanto os estados quanto os municípios devem envidar esforços nesse momento de fazer essa vacina nesse público-alvo, utilizando todas as medidas já divulgadas pelo Ministério da Saúde a fim de evitar aglomerações. O ministro-chefe da Casa Civil, Braga Neto, destacou a habilitação de mais de 6.340 leitos de UTI para tratamento da Covid-19 em todo o país, incluindo leitos específicos para o tratamento de indígenas. O governo está inaugurando o Hospital Newton Lins em Manaus,
com uma ala exclusiva de 53 leitos de atendimento para pacientes indígenas. Já o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações destacou a produção de ventiladores pulmonares com tecnologia 100% nacional e a continuidade das pesquisas com medicamentos para tratar a Covid-19. Nós continuamos com os testes clínicos, né, na nitazoxanida. E temos outros testes também em andamento. Estou falando nessa nitazoxanida, que é, vamos dizer assim, a fruta que está mais baixa. Com o atendimento presencial suspenso no INSS, muita gente que recebe ou precisa do auxílio-doença tem dúvidas sobre a realização das perícias. A orientação é buscar os canais de atendimento. Com as agências do INSS fechadas em todo o país, por causa da pandemia de Covid-19, os serviços de atendimento presencial e perícia médica federal foram suspensos. O governo federal garante que os segurados não vão ficar sem os benefícios e, para isso, facilitou o processo para que o trabalhador faça o requerimento do auxílio-doença sem sair de casa, pela internet. Basta enviar o atestado médico pelo Meu INSS, que pode ser acessado pelo site ou por aplicativo no celular. Essa semana nós estamos finalizando todo o represado dos pedidos desses atestados. Quem fez qualquer requerimento ao INSS antes das agências serem fechadas deve acompanhar o status da análise do benefício pelo Meu INSS ou pela central telefônica 135. Nós temos 4 canais hoje onde a pessoa pode procurar informações sobre o seu benefício. O canal do telefone 135, o canal do aplicativo Meu INSS, o site Meu INSS na página do INSS, assim como em localidades onde você tem uma agência próxima ali que você consiga ver, você tem um telefone de plantão onde você pode tirar dúvida. E crescem os casos de intoxicação com produtos de limpeza e higiene pessoal. Os dados são da Anvisa e acendem um alerta para o manuseio exagerado desses produtos nessa época de coronavírus. São produtos comuns como água sanitária, detergente e desinfetantes, que estamos acostumados a usar em casa. Mas as substâncias tóxicas na composição deles podem fazer mal à saúde. Tinha umas manchinhas mais persistentes no banheiro. Eu resolvi que ia tirar elas à força e aí eu caprichei na quantidade de água sanitária, sem dissolver tanto, eu acabei me intoxicando. Então eu fiquei com as vias aéreas congestionadas, chorei, senti asfixia, fiquei sem sentir cheiro de nada por alguns dias. Segundo o levantamento da Anvisa, de janeiro a abril deste ano, foram registrados 1.540 casos de intoxicação com produtos de limpeza em adultos. Um crescimento de 23% em relação ao mesmo período do ano passado. Entre as crianças, foram 1.940 casos. O aumento no número de casos de intoxicação está relacionado principalmente ao uso mais frequente de produtos de higiene e limpeza como forma de combater o coronavírus. E mesmo os mais comuns, como o álcool em gel, podem trazer riscos se usados de maneira incorreta. Os cuidados para combater o coronavírus devem ser tomados, mas sem exagero no uso dessas substâncias. Um sabonete, um detergente, sabonete de pia, líquido, já é suficiente muitas vezes para eliminar o vírus. Não precisa recorrer a substâncias mais fortes e, obviamente, mais tóxicas. Letícia descobriu novas fórmulas para cuidar da casa e dos alimentos. Ela, que é alérgica, redobrou os cuidados com a limpeza, mas sem descuidar da saúde. Eu já tinha muito hábito de usar água sanitária em casa, mas eu tinha alergia, só que dava para levar tranquilo. Só que agora, como estou limpando muito mais, com a frequência maior, estava ficando muito agressivo e eu tive que desenvolver outro jeito de fazer a higienização sem ficar tão prejudicada com a rinite. A gente fica por aqui, nos acompanhe também pelas redes sociais. Boa quarta para você, nos vemos amanhã, até lá!